Olá, meus amigos, minhas amigas. Sou o professor Luiz Antônio Carvalho. Com muito prazer, muita satisfação, estou aqui para fazer um convite muito especial. Muito especial para todos que vão prestar, que vão realizar o concurso da Prefeitura do Rio de Janeiro, do município do Rio de Janeiro, claro, para o cargo de agente educador 2. Nós aqui da Lá Concurso, nós elaboramos um super curso, um curso bastante competitivo, com preço bastante acessível, que eu garanto para você, se você assistir todas as nossas videoaulas, seguir as nossas orientações pedagógicas, cumprir o personal coach, o que é personal coach, professor? Personal coach é a nossa metodologia é baseada em regime de metas. Todo dia você vai ter uma meta de estudos. Se você cumprir a sua meta de estudos, eu tenho certeza que você ficará competitivo. Bacana, meus amigos! Então, este é o curso da Concursos para Agente Educador 2 do Rio de Janeiro, né? Vem comigo, né? Vamos lá, quero fazer uma apresentação do nosso curso, né? Claro, Agente é Educador vinculado à Secretaria Municipal de Educação. Tá? Nós temos aí as inscrições, o edital já foi publicado, elas iniciam dia 1 de abril, vão até dia 11 de abril, a data da prova é dia 16 de junho de 2019. Professor, o que, que você diz? Gente, data da prova é dia 16 de junho. É, professor, pouco tempo? Cara, temos aí em torno aí de 50 dias, não 50, não, 70 dias, né? 30 e 30 60, em torno de 50 dias aí de estudo. Professor, o conteúdo programático. Cara, se você estudar com planejamento, com técnica, com estratégia, eu tenho certeza absoluta que lá no dia 16 de 6, você cumprindo o nosso personal coach, você estará disputando uma dessas 400 vagas, né? Professor, investimento, melhor custo-benefício da internet. Pode procurar, pode pesquisar. Você não vai encontrar um conteúdo de alto nível por um preço tão acessível como esse. Professor, tão barato, será que o negócio é bom? Olha só, eu sou o professor Luiz, sou o responsável, proprietário para lá Concursos. Eu. Como CEO do site, digo para vocês que o valor agregado do nosso curso é muito superior ao que nós estamos comprando, é, vendendo para vocês. Mas desde lá, 10 anos atrás, a gente utilizou a estratégia mercadológica de preços populares e assim a gente está indo até hoje, né? Prazo de acesso, 120 dias. Durante 120 dias, você poderá assistir quantas vezes quiser e na hora que desejar. Professor! Vamos lá, personal coach, está aqui, 15 de 4. A partir do dia 15 do 4 você já vai ter meta de estudos. Professor, eu quero começar a estudar hoje. Já tem metas? Sim, já tem metas, porque aqui na lá Concurso a gente sempre antecipa as metas para que os alunos aí estudem com antecedência, né? Editar publicado, está aqui, dia 26 de março, rodou no dia 27 de março o curso aqui da Prefeitura do, município, Prefeitura do Rio de Janeiro, tá certo? Da Secretaria de Educação, Agente Educador, né? Secretaria Municipal de Educação, que é a SME. Professor, vagas, olha só, são 400 vagas, né? distribuídas em 11 regiões, é, praticamente aí, todos os bairros aí, né? Aí, atende aí quase a totalidade do município do Rio de Janeiro. 400 vagas uma excelente oportunidade, né? Professor, como é que essa, essa prova vai se dar? Essa prova muito fácil, né? É, eu digo para vocês aí que faz tempo que eu não vejo um conteúdo tão enxuto, apenas três disciplinas, né? Nós temos aqui língua portuguesa, peso 2, tá? 10 questões, é, dez questões aí nós temos aí. Nota de corte para você não ser eliminado apenas quatro questões, né? Matemática, 10 questões, peso 2 também. Tá certo? Nota de corte: quatro questões, né? Estatuto da criança e do adolescente, mamamata. né? 20 questões da ECA. Então você tem que estudar aí artigo por artigo, né? Claro que nós temos aí a professora Laila, um diferencial competitivo da nossa estrutura aqui. Claro que a gente vai pedir inclusive uma aula de exercício focado aí para este concurso, né? Peso 2. Nota de corte: nós temos aí nota de corte aí é no mínimo oito pontos, né? Oito pontos aí para habilitação, né? Então tá aí uma nota de corte bastante baixa, né? Essa prova aqui ela é de múltipla escolha e ela é tem quatro opções: A, B, C e D. Normalmente os concursos nós temos cinco opções, mas neste caso. A banca examinadora, juntamente com o órgão, definiu aí apenas quatro alternativas melhor para o candidato. Então, aqui é a estrutura, né? Professor, esse concurso aqui, professor, ele pode, eu posso ser chamado além das 400 vagas? Claro, por quê? Olha só o prazo de validade. Item 7 do edital. O prazo de validade do concurso será de dois anos, contados da data contados a partir da data de publicação da homologação do certame podendo ser prorrogado por igual período a critério da administração Então temos dois mais dois. Quatro anos, 400 vagas. Esse tipo de cargo tem bastante um rotatividade, então eu digo para vocês que vale a pena aí você realizar, prestar esse concurso, né? Eu sempre digo que o futuro a Deus pertence e pode ter certeza, se você está desconfiado aí em estudar aí pela internet, pode se matricular. Pode vir, pode ficar tranquilo aí que você vai ficar muito competitivo. Bacana? Vem comigo, vamos lá, né? Quero falar para vocês aqui do conteúdo programático, né? Língua portuguesa, bacana, né? Nós temos aí completaço Língua Portuguesa. Digo para vocês: se você fizer o curso do nosso grande professor aqui, Sidney Martins, inclusive é carioca é, da gema aí, é, professor Sidney Martins, você vai gabaritar a prova de língua portuguesa. Pode ter certeza disso, né? Língua portuguesa outra disciplina é matemática aqui matemática eu digo para vocês que o examinador aqui deu uma o examinador aqui deu uma tá deu uma carregada né bastante pesado aqui o assunto de matemática né olha aí nós temos aí olha quantos assuntos referentes aí a matemática né assunto bastante extenso matrizes né análise combinatória trigonometria do triângulo retângulo funções trigonométricas né Olha aí a galera aí, né? Geometria, geometria espacial, tá? geometria analítica, coordenadas cartesianas, né? Olha aí, toda a matemática, né? Polimônios, números complexos, né? estatística, probabilidade, né? O professor de matemática, aqui da lá concurso, é o professor Jefferson Fiel, né? Excelente professor, tenho certeza que você vai se adaptar aí ao professor Jefferson Fiel. E a última disciplina, são 20 questões. Nessa disciplina aqui, eu digo para você que você tem que fazer um estudo para gabaritar, que é a Lei 8069 de 90, que é o Estatuto da Criança e do Adolescente, tá? ECA. É o curso super atualizado aqui da Lá Concurso, com a professora Laila, né? Então, a professora Laila aqui é a professora aqui do Nossa Legislação Extravagante e ela está conosco aqui nesse conteúdo. Bacana, meus amigos? Então, aí para vocês. Professor, é, eu posso assistir quantas vezes quiser todas as, quantas vezes quiser durante o prazo de acesso. Todas as aulas ficarão à sua disposição por 120 dias, né? Tudo isso, né, por apenas 10 parcelas de R$ reais É isso mesmo, 10 parcelas de R$ reais você terá esse curso do agente educador aí muito competitivo da LAC Concursos. Bacana, meus amigos. Um forte abraço, espero vocês aqui na LAC. Tchau, tchau.